Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje são 3 looks pro Natal. Eu tava a fim de montar, né, 3 looks de referência pro Natal. E aí eu fiz uma enquete aqui na comunidade do YouTube. Se você não sabe, tem uma comunidade aqui lá no início, tem uma aba escrito comunidade. E aí eu fiz uma enquete, foi o seguinte, eu botei uma relação de lojas. E aí eu falei, galera, escolhe aí qual loja vocês querem que eu grave um look de referência pro Natal. E aí eu ia pegar, no caso, eu peguei as 3 lojas que vocês mais votaram e montei um look em cada loja. E na ordem, as lojas que vocês votaram foi a Renner, a Riachuelo e a C&A. Então eu fui em cada uma dessas lojas, montei aí um look de referência pro Natal. Então fique esperto que vai aparecer aí na tela tanto o look, a gente vai falar sobre eles e vai aparecer também o preço de cada peça, beleza? Então, se tu curte conteúdo de moda masculina, tá aqui no canal pela primeira vez, cara, você tá no lugar certo, se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada, é só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Vamos começar com o look que eu montei na Renner, que foi a loja que vocês mais votaram. Eu escolhi uma bermuda jeans e era um jeans claro e um jeans destroyed. A única coisa que era a bermuda tava um pouco comprida e aí eu dei uma dobra pra ficar mais legal. E cara, eu escolhi essa camisa, eu me amarrei demais nesse tom de verde com laranja. Eu achei que ficou muito maneiro quando eu bati o olho lá na loja. Eu falei, cara, essa camisa aí fechou, é ela. Porque tem isso, né? Às vezes a gente chega na loja... Não sei se vocês têm disso, me conta aqui. Eu tenho. Às vezes eu chego na loja, eu bato o olho numa peça e eu falo, cara, essa peça aí já quero. Vou fazer alguma parada com ela, vou levar. Eu tenho isso, às vezes, quando eu bato na... chego numa loja, eu vou olhando as roupas, às vezes eu bato o olho em uma e, cara, já era. Me diz aqui se vocês são assim também. E aí, quando eu vi essa, eu falei, cara, que irado, quero montar um look com essa camisa. E, assim, eu já falei aqui no canal que verde e laranja, eles combinam, são cores que combinam. Eu mostrei, tem um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui em cima, lá eu dou 3 técnicas pra você conseguir combinar cores. Se você tem dúvidas em relação a isso, vai lá dar uma olhada. E nesse vídeo, eu até falei do verde e laranja, se eu não me engano. E aí, cara, esses tons de verde com laranja ficou muito maneiro. E aí é o seguinte, gente, agora pro verão 2019, você pode colocar essas camisas de botões até com 2 botões abertos, que tá tranquilo. E aí, claro, que vai depender de onde você vai, eu já falei sobre isso aqui do canal, né? Se for um evento mais formal, você não vai, né, com muito aberto. No caso, se for um evento formal, você nem vai estar de bermuda. Então, nesse caso aqui, você pode colocar esses 2 botões abertos que tá tranquilo. E aí, se você tiver um cordão de metal ou um cordão de prata, fica muito legal, você coloca ele por dentro, deixa ele aparecendo ali, que vai ficar maneiro. Mas se você não tiver vontade, ou, ah, sou muito magro, ou tô muito acima do peso, porque tem gente que acha, ah, tem que ter um corpo e tal pra você conseguir usar esse tipo de coisa. Assim, de fato, algumas coisas até tem. Então, enfim, se você não se sente confortável em deixar 2 botões abertos, você pode fechar e deixar um botão só. E aí, gente, é o seguinte, esse look aqui eu montei pra, sabe, quem vai passar o Natal em casa, com a família. A galera é tão próxima que você não precisa ir com uma roupa muito pá. E aí, geralmente, Natal, pelo menos aqui no Rio, costuma fazer um calor danado. Então, por isso eu montei esse look com essa bermuda e essa camisa aí, que, né, no calor você consegue abrir ali e fica tranquilo. Mas esse look aqui, dependendo, sei lá, você vai passar, é um Natal descontraído, mas às vezes é na casa, sei lá, de sua namorada, sua noiva, você não tem tanta intimidade com o pessoal lá, e aí você não quer ir com bermuda, você pode colocar uma calça. Com esse look, com essa camisa, você pode colocar também uma calça, pode ser um jeans claro, que vai ficar legal, destroyed também, enfim. Então, aí, estão essas 2 opções. Essa camisa com uma bermuda, uma parada mais tranquila. E aí, se você quiser, né, de repente não quer ficar tão à vontade assim, você pode colocar uma calça que vai ficar legal também. Segunda loja mais votada foi a Riachuelo, então bora pro look que eu montei lá. Coloquei essa bermuda branca e aí, aquele esquema, né, gente? Tá muito abaixo, pode dobrar pra ficar acima do joelho. Coloquei essa bermuda branca, até porque, né, branco agora, final de ano, cores claras são tendência. Já falei aqui no canal, né, que primavera, verão, cores claras ficam mais em alta. Tem a websérie aqui do canal, que é Tendência Verão 2019, vou deixar ela aqui em cima, se você não assistiu, vá lá dar uma olhada, você vai ficar por dentro de tudo que é tendência agora pro verão. E aí, eu coloquei essa bermuda, né, pra seguir a tendência,
coloquei essa camisa preta com esse... Olha, eu não sei como que tá aparecendo aí pra vocês no vídeo. Mas assim, isso não é brilho não, tá? Na camisa preta. Isso são vários pontinhos brancos, enfim. Essa camisa eu achei muito maneira. E assim, ela dá uma segurada legal, dá uma sofisticada ali no look. Então, pode ir fundo nessa camisa aí. Se você for lá na Riachuelo, por agora você vai encontrar a dela lá. E aí, gente, é o mesmo esquema. Se você não quiser ficar tão à vontade, for você for passar o Natal num lugar e você não quer ir tão descontraído, pode colocar uma calça branca que vai ficar legal. Pode ser branca Destroyed, pode ser qualquer modelo de calça branca, reta, skinny, enfim, todos esses modelos que eu costumo falar aqui no canal. Se você é novo, vai lá dar uma olhada que tem um vídeo aqui falando de todos esses tipos de calça para você ficar por dentro. Pode colocar qualquer tipo desse branca que vai ficar legal. E aí é o seguinte, eu tô montando esses looks mais com bermuda porque Natal geralmente costuma ser um calor danado. Mas se você mora em algum lugar aí que não vai estar ou não costuma fazer tanto calor no Natal, você pode colocar uma jaqueta jeans com esse look. E aí você faz o seguinte, eu gosto muito de usar a jaqueta dobrada. Então, cara, você pode dar umas... Aí eu costumo dar umas 3 dobras. Fica bem em cima, fica bem legal, sabe? Não fica aquela coisa fechadona, enfim, dá um estilo a mais aí no seu look. Até porque eu já cansei de falar aqui, mas nunca é demais deixar o pulso à mostra. Isso dá a sensação, dá a ilusão de que você tá mais magro. Então, se você tá aí, né, querendo parecer um pouco mais magro do que você tá, você pode dobrar aí, deixa o pulso à mostra, que isso vai te dar uma valorizada. E aí, é isso, né? Mas aí, o que acontece? Esquentou? Pode tirar essa jaqueta, amarra na cintura. Não gosta de amarrar jaqueta, casaco, nada na cintura? Não tem problema, você tira, deixa no canto, na hora que for embora você pega lá, mas o que acontece? Mesmo com ou sem a jaqueta, o seu look vai ficar legal, porque essa camisa ela dá uma segurada ali no look. Terceira loja mais votada por vocês foi a C&A. E aí o que acontece? A C&A não estava muito no clima de Natal, de final de ano. Eu acho bem difícil alguém, sei lá, passar Natal numa balada ou enfim, alguma festa com amigos. Mas se você é uma dessas pessoas, esse look aqui vai ser uma das melhores opções para isso. Antes de eu mostrar o look, se você tá assistindo até aqui, me dá uma moral, curte o vídeo, é esse joinha aí embaixo, beleza? Me dá essa moral aí. E aí, vamos... E afinal, me diz aí, cara, vocês costumam passar Natal com quem? Com a sua família? Ou você vai passar com alguma família de um amigo seu, de um primo, enfim. Ou você vai em balada? Me diz aqui, eu acho pouco provável que alguém vá em balada, mas se você passa Natal em balada, me diz aqui nos comentários que eu tô bem curioso pra saber isso. E aí é o seguinte... Peguei essa calça, que era uma calça jogger, e ela era camuflada. Mas assim, o camuflado dela não era aquele camuflado que tem aqueles tons de verdes, bem contrastante. Não, eram tons bem próximos, e aí eu achei que ficou bem legal. E aí, gente, é o seguinte, calça jogger, você pode... Calça jogger é essa que tem um elástico aqui embaixo. Tem um vídeo aqui falando sobre o que é calça jogger, várias referências, eu vou deixar ele aqui em cima. Mas o que eu quero ressaltar, que eu nem falei naquele outro vídeo, é o seguinte. Calça jogger, que tem esse elástico, não necessariamente você tem que puxar esse elástico, né, e botar ele mais pra cima. Se você quiser deixar a calça normal, você pode deixar também. Eu acho bem interessante quando puxa e deixa ali aparecer o tornozelo, a canela, eu acho que fica bem legal. Mas se você, de repente, sou muito magro, a minha canela é muito fina e tal, você não quiser puxar, não tem problema, você pode usar a calça jogger, ela toda pra baixo, que tá de boa. E aí eu coloquei essa camisa preta que tem essa faixa lateral. Cara, essa faixa lateral tá muito tendência e ela tá vindo aí aos poucos, mas, cara, se prepara que elas vão invadir com tudo. Então, eu encontrei essa camisa lá com essa faixa, ela até tem um pedaço que ela fica sobrando ali. Achei bem diferente, bem estilosa, então assim, acaba que não fica um look muito pá pro Natal, mas sabe, essa faixa ali dá um estilo a mais aí no teu look. E aí, esse foi o look que eu montei lá na C&A. Me diz aqui nos comentários quais desses 3 looks vocês mais gostaram. O que eu mais gostei foi o primeiro com a camisa floral. Cara, eu curti demais esse tom de verde com laranja, assim, me amarrei muito nessa camisa. Me diz aqui qual dos 3 você mais gostou. Os looks estavam bem simples, mas geralmente Natal, né, a gente não se arruma muito, acaba ficando às vezes em casa. Então não quis montar nenhum look, sabe, muito exagerado, muito desconfortável.
já fui mais pro, sabe, a gente ficar confortável ali em família. Às vezes a gente tá com um monte de gente que a gente não vê há muito tempo. Então é bom a gente estar bem confortável pra essas situações. Antes de terminar esse vídeo, eu quero agradecer o Gabriel, que criou um grupo lá no WhatsApp pro canal aqui, pra galera trocar ideias sobre moda masculina. Já tinha um tempo que vocês me pediam pra criar um grupo lá no WhatsApp, só que, cara, eu não consigo tempo pra administrar um grupo. Então eu não criava. E aí o Gabriel foi lá no Instagram, falou comigo, enfim. Ele criou um grupo. Se você tá afim de entrar num grupo que a galera tá trocando ideia lá sobre moda masculina, vai lá no meu Instagram, que eu deixei ali no destaque dos stories. Tem ali, você clica ali, tem o link e você joga pra cima, você cai direto lá no grupo do WhatsApp, beleza? Valeu pela moral aí, Gabriel. Agora é isso aí. Tchau!